Sabem o que quer dizer? É a magia de Equestria. Agora tem. E nós vamos usá-la para que todos nesse mundinho ridículo e patético nos adorem. Vocês ouviram isso? Vocês sabem o que é? É a magia de Equestria. Agora tem. E nós vamos usar essa magia. Adorem a gente. Mas esse mundo não tem magia de Equestria. Mas esse mundo não tem a magia de Equestria, Adágio. Ah, é? Porque eu achei esse lugar um horror. Nós cantamos o tempo todo. É assim que as pessoas fazem o que queremos.